só queria ser normal, mas eu não sou. É só puro trauma, confusão. E se quiser, te mostro meu melhor, te mostro meu pior. Te mostro a verdade, que é ser imperfeito e só. Boa noite. Como é que vocês estão? Nossa, fui jovem ontem. Mas no outro dia a gente sempre paga o preço de ser jovem, né? Não sendo jovem. Aí vou terminar a noite da maneira que eu amo, comendo hambúrguer e o melhor de São Paulo. Porque isso aqui é tradição de domingo, entendeu? Não tem como quebrar uma tradição. Tá vindo no outro Jack? Não tem como. É a memória afetiva da gata.